Blitz. Voltei com mais uma caixinha da Avon. E essa aqui que chegou é da campanha. Primeiro, essa aqui. Chegou hoje. Nessa campanha só veio três caixinhas. Veio essa. Deixa eu pegar aqui. Aí veio essa aqui e essa aqui. Tá aqui. Veio essa aqui. Então vamos lá, vou começar aqui. Gente, eu já vou logo avisar. Micro-ondas, eu pedi 5, que é 5 de 500. Vou aqui, ó. Vou precisar aqui 5, a tampa. Aí nessa caixa veio também esse Surreal Garden. Veio esse creme aqui, que a gente pediu, a Clara. E eu pedi esses esmaltes aqui, branco leite e amoranil. Aí veio um papelzinho de conferência aqui nessa caixa. Veio esse aqui também, ó. Do joguinho americano. E veio esse papelzinho aqui. Assim. Pronto, foi isso que veio nessa caixa. Então vamos para a próxima. Perfume aqui, 300 km. Esse aqui é o Raiz Verde. Esse aqui é o Intense. Aí a cliente pediu esse protetor aqui solar, um com cor e o outro sem. Aí veio bastante desodorante. Vou só mostrar assim. O que mais? Surreal, Charisma. A cliente pediu também esse daqui, ó, do Charisma. A cliente pediu essa canetinha aqui da Mini. Assim, ó, a tamanho. Aí o cliente pediu esse sabonete. Alegria. E veio outro cremezinho, a Clare. Esse aqui é o Nude. Veio Delicate, sabonete líquido. E veio também esse aqui que é do kit, da Luisa Brunet, o Poderosa. Aí veio mais desodorante aqui, ó. Mais. Aí uma cliente pediu esse olhinho aqui de Coque Argan, da Adrins. Aí o cliente pediu dois desse desodorante aqui, que tive, e uma colônia Chip. Aqui o perfume da Luisa Brunet, que é o kit com o desodorante. Aí eu pedi uns esmaltes. Aí veio esse aqui, esse é o café, assim, essa corzinha aqui, ó. Aí tem o Amêndoas. Esse aqui é o Icone Pop. Aí tem esse aqui que é o Neve. Aí veio o catálogo Avon Comigo. Veio mais um sabonete líquido. Esse aqui é chá branco. Veio a revista Moda de Casa, que assim acaba agora. Veio esse papelzinho aqui, ó. De kitzinho. Maquiagem. Veio aqui a revista. A capa da revista assim, a Cascolônia. E a Moda de Casa. Mais desodorante. Aí eu pedi esse esmalte aqui. Esse aqui é aqui. Marrom, e assim, ó, essa cozinha. Esse aqui é do kit Delicate. Eu pedi esse kit
pincelzinho aqui, ó. De alicate, tesoura, cortador de unha. No vídeo de comprinha eu mostro. Esse aqui é o mousse de chocolate. E eu pedi um pingente de folha. Deixa eu abrir aqui. Esse um. Que eu já tenho a correntinha. E uma cliente pediu esse lápis daqui da Colocrand. Ele é aquele que gira. Aí. Uma cliente pediu essa sandália aqui da Azalea. Deixa eu abrir. Essa daqui, ó. Ela é assim. Preta. E pediu também outra do mesmo estilo, só que muda a cor. Que é essa daqui, que vem com as estrelinhas, com uns brilhozinhos, umas pedrinhas de trás. Ele é assim, ó. Veio um pequeno estoque da Avon, uns quatro aqui bem baratinho. E eu pedi essa daqui, ó. Essa moleca. Vamos ver se vai dar, fica direitinho no pé. Bem bonita, brilhosa, adorei. Então, essa caixinha foi só. Então, vamos para a outra. Eu. Essa caixinha aqui, deixa eu abrir. Que uma cliente pediu. Acho que não vai dar pra pôr um desse lado. É assim, ó. Ela pediu dois desse daqui que tava na promoção, levando um, saia por 30 e o segundo saia por 20 reais. Tá aqui, ela pediu dois. O outro tá aqui, ó. Fechadinho. Veio mais depósito. Mais depósito. E papelzinho de conferência. É isso, gente, que veio na minha caixinha da Avon. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu gostei. Se inscreva aí no canal. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!